sexual com ambos. Após perder mais de 30 quilos, Maiara, da dupla com Maraísa, contou que fez uma ninfoplastia. A cirurgia íntima foi realizada para retirar o excesso de pele acumulado após o emagrecimento. Fiz pela questão visual, mas fisiologicamente foi a melhor decisão. A sensação que tenho hoje é de liberdade sexual e fez eu me sentir mais mulher, disse ela. Tá aí então, agora vamos falar de...